Olá, aqui já é noite, mas o Papa e o Papa já chegou a Roma. Mas ainda vivemos aqui o rescaldo destes 3 dias que o Papa esteve aqui connosco no Sudão do Sul e que fez ver ao mundo inteiro que o Sudão tem coisas muito boas, muito boas. Mas que é um país que sofre insegurança, sofre consequências de uma guerra, ainda há gente que realmente sofre e morre, não é? Mas não foi essa impressão que fiquei depois deste encontro. O Papa foi muito, muito assertivo, não é? Muito, muito direto, não é? A dizer que se és cristão, és de Cristo, não és do mal, não é? No, portanto, ou uma coisa ou outra, não é? Se és cristão, não matas. Se és cristão, dás paz ao teu povo. E realmente foi uma mensagem de grande esperança, de grande convicção, mas também, prontos, com recados muito diretos a todos. Começando dos mais pequeninos aos maiores. E pronto, esta mensagem do Papa ficou gravada no coração. Isto, o amor que o Papa teve por nós e o amor que fica e que toda a Igreja também está connosco. Não estamos sozinhos com toda esta esperança de um país que se está a começar a sair de uma guerra e que não volta à guerra. E a mensagem é, e já o disse. E volto a saber, toda a gente, fiz várias entrevistei várias pessoas e todos dizem o mesmo: querem a paz, querem um país com paz, com segurança, e tudo isto traz melhor qualidade na educação, melhores serviços primários, do hospital e de serviços sociais. Tudo isso é muito, muito importante. Portanto, é a primeira impressão, as pessoas ficaram cheias de coração cheio, contentes de ver e de estar com o Papa, de rezar e realmente que Deus ouve as suas orações, que Deus ouve as nossas orações e realmente a paz é um caminho possível.